Vagas liberadas. Rei dos Trolls passando. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Eu vou lhes mostrar o que... Um aliado foi eliminado.
eliminado. Um aliado foi eliminado. Essa noite, eu estou lá. Um aliado foi eliminado. Killing spree inimiga. Inimigo enfurecido. Neutralizado. Double kill, inimigo.
torre foi destruída. Um inimigo está dominando. Sua equipe destruiu uma torre. A barricada vai cair em breve. Uma lembrancinha de Tar. Você foi eliminado. Um inimigo se tornou lendário. Se tornou lendário. Triple kill inimigo. Sua torre foi destruída. Quadra kill inimigo. Eu sou.
Você foi eliminado. A luta. Killing spree in Mika. Você foi eliminado. Seu coração. Você foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Seu inibidor foi destruído. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Killing spree, inimigo. A beleza é um trabalho bem feito. Sua torre foi destruída. Lute! Invocador saindo.